Sejam todos bem-vindos à primeira edição do Canta Marajó. Canta Marajó. A partir de agora você vai ouvir as melhores músicas e adorar aquele que é digno de toda honra e toda glória. Canta Marajó 2021. Olá e a paz do Senhor. Eu sou a cantora Isabelle Melo, tenho 12 anos, nasci e moro na cidade de Breves, Ilha do Marajó. Eu comecei a louvar com meus 2 aninhos e este dom veio desde o ventre da minha mãe. Tenho como minhas maiores inspirações meus pais e meus tios, que são grandes talentos. Sou membro da Assembleia de Deus, onde tive minhas primeiras oportunidades. E desde então, viajo por muitos lugares, levando a palavra do Senhor através do meu louvor. E eu te convido a louvar mais este hino comigo agora. Vão seguindo a navegar. O mar está calmo, vento sossegado. E logo Pedro lançou a rede ao mar. Mas não vinha peixe, e por várias vezes eles tentavam sem sucesso no pescar. A noite se foi e ao raiar do dia, lá vem Pedro triste com as redes vazias. E voltando os pescadores à praia, começaram a lavar as suas redes. E Jesus, entrando no barco de Pedro, pediu que ele afastasse um pouco o barco e começou a pregar para a multidão. E após a pregação, ordenou a Pedro que voltasse ao mar e lançasse as redes novamente. Mas Pedro replicou dizendo: Mestre, trabalhamos a noite toda e nada apanhamos, mas segundo a tua palavra lançarei as redes. E Pedro, ao obedecer, precisou chamar companheiros de outro barco para ajudar, pois o seu barco se encheu de peixes, mas de tantos peixes, ao ponto de quase irem a pique. Você sabe por quê? Eu vou dizer pra você. O problema não está na rede, o problema não está no mar. O problema não está nos peixes, nem no dia em que escolheu pescar. O problema não está na hora, nem tampouco está no lugar. O problema foi a direção que você decidiu lançar. Então volte lá e dessa vez me obedeça. Prepare outra vez o barco, lance a rede.
direção é minha experiência, mas a direção é minha. Tu pode ser experiente e ter capacitação. Tu pode ter o melhor barco, mas só tem peixe na rede, sob a minha direção. Direção é minha experiência, mas a direção é minha, a rede é tua. Mas a direção é minha, o barco é teu. Mas a direção é minha, o leme é teu. É. Mas a direção é minha experiência, mas a direção é minha. Tu pode ser experiente e ter Olá, a paz do Senhor. Eu me chamo José Roberto e tenho 25 anos. Como você pode ver esse cenário, graças a Deus, desde a minha infância, eu segui esse caminho, adorando ao Senhor, glorificando o nome dEle. Mas só na adolescência que Deus começou a arder no meu coração esse desejo de louvar ao Senhor, adorar a Ele. E hoje eu quero trazer isso para mim. Levar, através do louvor, a palavra de Deus e vidas ser alcançadas. Eu quero, neste momento, te convidar a adorar comigo. Eu espero que Deus, Ele fale ao teu coração, em nome de Jesus. Aleluia, Senhor. Muito obrigado pelo teu cuidado, meu Deus. Somente a Ti toda a honra, toda a glória e todo o perfeito louvor. Detalhe, eu tenho um Deus que já fez em mim o seu milagre. Livrou-me do que eu nem cheguei a ver. Já tinha um plano certo antes de eu nascer. E pra cada coisa que eu ia perder, preparou o dobro pra me devolver.
Abriu cada porta que o mundo fechou. Eu não valia nada, ele me deu valor. Mudou minha história e me fez alguém. E me disse que os teus sonhos vão além do que eu posso imaginar. Oh, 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 oh. Deus está cuidando de mim. Nos detalhes cuida de mim. Seu amor é sobrenatural, me faz com que eu me sinta especial. Deus está cuidando de mim, nos detalhes cuida de mim. Seu amor é sobrenatural, me faz com que eu me sinta especial. Só o teu amor, meu Deus, só o teu amor. Oh, aleluia, Espírito Santo. Me colocou limite nas águas do mar. Deu altura certa pro pássaro voar. Fez o céu e pôs a estrela a brilhar. Pra gente olhar e admirar. Fez abelha pra gente provar do mel. Pintou de azul o nosso lindo céu. Quando o sol vai, a lua logo vem. E nos faz lembrar que mais um dia o Senhor nos fez bem. Oh, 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 oh. Deus está cuidando de mim. Nos detalhes cuida de mim. Seu amor é sobrenatural. Me faz com que eu me sinta especial. Deus está cuidando de mim. Nos detalhes cuida de mim. Seu amor é sobrenatural. Me faz com que eu me sinta. Deus está cuidando, cuidando de tudo. E o meu trabalho é esperar e descansar no seu amor. Pois Deus está cuidando, aleluia, cuidando de tudo. E o meu trabalho é esperar e descansar em seu amor. Deus está cuidando de mim. Nos detalhes cuida de mim. Seu amor é sobrenatural, me faz com que eu me sinta especial. Deus está cuidando de mim, nos detalhes cuida de mim. Seu amor é sobrenatural, me faz com que eu me sinta especial. Aleluia. Olá, meu nome é Jonathan João Rodrigues Moraes, tenho 12 anos, sou nascido e criado em Breves e eu sempre gostei de cantar desde quando era criança, com os meus 3, 4 anos de idade. E eu canto na igreja e quando era criança, toda vez que me chamavam para cantar, eu sempre cantava a Santificação da Elaine Martins. Aí eu cresci mais um pouco, ganhei no Show de Talentos, que a irmã lá da igreja fez, que tinha um coral antes de crianças. Aí eu ganhei em primeiro lugar. Esse foi o primeiro concurso que eu ganhei em primeiro lugar. E depois teve outro que era de filho e pai, alguma coisa assim. E aí eu cantei com a minha mãe, o hino Preciso de Ti, do Diante do Trono. E a gente ganhou em segundo lugar. E depois teve outro concurso que eu ganhei lá no Tempo Central, que eu cantei Tua Presença, do Paulo Neto. E assim com vários outros, tipo Canta Tawaú, que eu ganhei em primeiro lugar. Isso foi muito gratificante pra mim. Esse projeto Canta Marajó está sendo muito... é uma bênção de Deus para nossas vidas, porque era o tempo dele honrar a gente, né? Então eu quero agradecer por essa oportunidade e convidar você a cantar comigo essa canção.
combustível pra continuar. Jesus é a calmaria, o aconchego dos meus dias, o meu alicerce pra não desistir. Não tá sendo fácil aqui, mas eu tenho que seguir. Tá tão complicado, Pai, eu confesso, eu tô cansado e não quero mais. Tô exausto e com medo. Tem dias que o peito aperta, tem dias que o fardo pesa. Nem que fosse arrastando, eu não volto pra trás. Fica aqui comigo e não sai mais. És o meu alívio, tudo que eu preciso bem aqui comigo pra eu continuar. Que me impulsiona todos os dias pra eu não parar. Tu és o motivo, Jesus, que eu tenho pra avançar. Ah, és o meu alívio, a força e o ânimo que eu necessito pra prosseguir. Se eu não desistir, o motivo é porque sempre esteve aqui. Nos piores momentos, dizendo que nunca desiste de mim. Pra onde eu irei se o que eu preciso só encontro em ti? Complicado, Pai, eu confesso, eu tô cansado e não quero mais. Tô exausto e com medo. Tem dias que o peito aperta, tem dias que o fardo pesa. Nem que fosse arrastando, eu não volto pra trás. Fica aqui comigo e não sai mais. És o meu alívio, tudo que eu preciso bem aqui comigo pra eu continuar. Que me impulsiona todos os dias pra eu não parar. Tu és o motivo, Jesus, que eu tenho pra avançar. Ah, és o meu alívio, a força e o ânimo que eu necessito pra prosseguir. Se eu não desistir, o motivo é porque sempre esteve aqui. Nos piores momentos, dizendo que nunca desiste de mim. Ah, és o meu alívio, tudo que eu preciso bem aqui comigo pra eu continuar. Que me impulsiona todos os dias pra eu não parar. Tu és o motivo, Jesus, que eu tenho. Pra prosseguir. Se eu não desistir, o motivo é porque sempre esteve aqui. Nos piores momentos, dizendo que nunca desiste de mim. Pra onde eu irei se o que eu preciso só encontro em ti? És o meu alívio. Olá, a paz do Senhor, eu me chamo Marcos Pereira Pacheco, tenho 26 anos de idade, sou cidadão da cidade de Breve, do estado do Pará. Aos meus 18 anos eu conheci o caminho da fé e posso te afirmar que tenho vivido momentos maravilhosos na presença do Senhor e Ele tem sido tão maravilhoso em nossa vida. Aos meus 26 anos de idade, eu
trabalho, sou entregador do supermercado econômico da cidade de Breves. Sou casado, tenho 2 filhos. E hoje, se você me perguntar qual é o meu maior sonho é viver do louvor, é viver da música, em adorar o nome do Senhor. É viajar pelo mundo e ganhar muitas almas para o Senhor através do meu louvor. E eu convido você para, junto comigo, louvar através desta canção. Hoje é domingo de manhã. Hoje o sol não quer brilhar. Tudo é solidão. E elas vêm dizer: de madrugada ressurgiu. Não acredito em ilusões. Sol da justiça se apagou. O mundo inteiro viu os cravos em suas mãos e o seu corpo a sofrer sua morte lá na cruz. Não consigo entender. E agora este túmulo vazio e este anjo a questionar: porque procuro entre os mortos quem vivo está. Hoje sou livre, pois ele vive, ele vive, ele reina em mim, em mim. Morte, pecado, foi derrotado. E eu sou livre, eu sou livre, enfim, de mim. Como Jesus ressuscitou da morte eterna para a luz, da água renasci e faz sentido servir alguém melhor que eu. E hoje Oi, gente, a paz do Senhor. Eu me sinto feliz e alegre de poder
mais uma oportunidade, né, que o Senhor nos dá. Eu me chamo Angélica Nascimento, né? Eu comecei a cantar desde pequena, com 6 anos de idade, e nós morávamos no interior. A minha mãe, nós viemos para a cidade, né? E aí eu comecei a cantar música secular com 13 anos de idade. Com 13 anos de idade eu fui comecei a cantar música mundana, né? Em bares, barzinhos, noitada. E depois o Senhor me resgatou, Deus me trouxe para a casa dele, Deus me deu um esposo, uma família. E veio o projeto do Canta Marajó, né? Que o pastor Marconi, foi um projeto que Deus sonhou no coração dele para ajudar os cantores brevenses, né? E foi um projeto bom para nós, para o nosso ministério, né? E aqui eu estou contando um pouquinho da minha história para vocês. E agora eu te convido a cantar comigo a canção que Deus escolheu para ela ser cantada por mim, para que venha edificar a vida de vocês. Você está sofrendo tanto assim, coração tá em pedaço, foi vencido pelos laços dessa vida. Foi arremessado contra o cais, açoitado pelos vendavais, chora o peito gritar, procurando a paz. Te socorrer.
Olá, pessoal. Eu sou o cantor Marlex Santos, nascido em Breves, uma cidadezinha da Ilha do Marajó. E para mim é uma satisfação imensa, né, estar participando desse projeto, projeto Canta Marajó. E desde já agradeço a todos, né? Canto desde os 7 anos de idade e pode-se dizer que é a minha maior alegria, né? A minha maior satisfação é engrandecer a Deus. Sou evangélico da Igreja Assembleia de Deus, em Breves, na Ilha do Marajó. E desde já agradeço a todos que nos acompanham aí nas redes sociais. Muito obrigado, que Jesus abençoe a todos. E é isso aí, pessoal. Valeu! Chegar do outro lado e você vai chegar. Não abandone o barco, pois esse teu deserto vai servir de testemunho pra levantar alguém de novo. Ele vai restaurar alguém de novo e vai ressuscitar os sonhos de alguém de novo. Você não vai parar, você não vai parar, pois a ordem é chegar do outro lado e você vai chegar. Você não vai parar. Sou Jesus o Nazareno e já dei ordem pra acalmar o mar. Você não vai parar. No nome de Jesus, aleluia. Servir de testemunho pra levantar alguém de novo. Ele vai restaurar alguém de novo e vai ressuscitar os sonhos de alguém. Já dei ordem pra acalmar o mar. Você não vai parar. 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 Eu sou Jesus o Nazareno e já dei ordem pra acalmar o mar. Você não vai parar. Aleluia, no nome de Jesus. No nome de Jesus.
Oi, meu nome é Miller, eu tenho 31 anos. Eu nasci no interior de uma cidade chamada Chaves, aqui no Pará. E lá eu comecei a minha carreira como cantor. Eu comecei a cantar desde criança. Eu sou de uma família evangélica, então eu vivia na igreja. E lá eu pude entender o chamado de Deus para a minha vida. Eu pude entender que através do louvor a gente pode transformar vidas, a gente pode transformar pessoas. Então o intuito do meu louvor não é somente aparecer, não é somente crescer, mas sim levar a palavra do Senhor através do louvor. E isso me traz uma alegria imensa em saber que Deus tem um propósito na minha vida, e não somente na minha vida, mas também na sua vida. E por isso que neste momento eu convido você a louvar juntamente comigo nessa canção. Imagina um homem muito rico e importante, cheio de autoridade, nada conseguiu fazer. Quando a filha adoeceu, o dinheiro não resolveu, a influência não a curou, o poder se tornou inútil na vida de alguém que ele tanto amou. E ele ouviu falar de um certo Nazareno que fazia o que homem não podia fazer. A esperança acendeu, mas de repente alguém traz a notícia: a sua filha acabou de falecer. E Jesus falou: você só precisa crer. Jesus tem autoridade sobre a morte, sobre a vida. Ele cura qualquer ferida. Ainda que esteja morto, viverá, viverá. A menina ouviu a voz do Mestre ordenando: se levanta. E pra surpresa de todos que estavam lá, a menina retornou à vida. A vida chegou, a vida chegou. Abra-se teu milagre, a morte foi embora. Jesus está na casa, o choro acabou. A vida chegou, a vida chegou. Abra-se teu milagre, a morte foi embora. Jesus está na casa, o choro acabou. O nosso Deus está na casa. Oh, aleluia. E ele ouviu falar de um certo Nazareno que fazia o que homem não podia fazer. A esperança acendeu, mas de repente alguém traz a notícia: a sua filha acabou de falecer. E Jesus falou: você só precisa crer. Jesus tem autoridade sobre a morte, sobre a vida. Ele cura qualquer ferida. Ainda que esteja morto, viverá. Ele ainda faz milagres,
Ele ainda faz milagres. Jesus irá fazer milagres. Ele ainda faz milagres. Ele ainda faz milagres. Ele ainda faz milagres. Jesus irá fazer. Jesus irá fazer. Ele ainda faz milagres. Ele ainda faz milagres. Ele ainda faz milagres. Jesus irá fazer milagres. Ele ainda faz. Oh, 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 eu creio. Jesus irá fazer. Olá pessoal, meu nome é Wellison Medeiros, eu tenho 25 anos, nasci no interior de Breves, Rio Paracaxi, e venho de uma família de pastores, músicos, e aos meus 8 anos de idade eu descobri que a música faz parte da minha vida, onde eu tenho me aprofundado na área do canto, e o meu sonho é ser um cantor reconhecido, um cantor renomado, e graças a Deus a igreja tem me ajudado com convites, festas, congressos, e abriu uma oportunidade grande de participar do primeiro Canta Marajó na cidade de Breves. Eu tenho certeza que vai ser um grande divisor de águas para a minha vida, para abençoar a sua vida também. E eu convido você a conhecer um pouco mais do meu canto através desta canção. Circunstâncias dizem que não dá. Falam que você está tão perto de parar. Coração valente, é assim que quero hoje te chamar. É normal na guerra se ferir. Pra não morrer, às vezes pensa em fugir. Cego pelo medo, não vê que o gigante é bem menor que a mão de Deus. Não quero contar na história que você morreu. Se por um tempo você só adormeceu. Coração, por 3 dias Jesus parou de respirar pra fazer você ressuscitar. Tudo bem, de carne você é, mas sua estrutura é a fé. Coração valente, você não pode parar. Na guerra se ferir. E pra não morrer, às vezes pensa em fugir. Cego pelo medo, não vê que o gigante é bem menor que a mão de Deus. Não quero contar na história que você morreu. Você só adormeceu. Coração, por 3 dias Jesus parou de respirar pra fazer você ressuscitar. Tudo bem, de carne você é, mas sua estrutura é a fé. Coração valente, você não pode parar. Pode
coração. Coração, para onde respirar, para fazer você ressuscitar. Tudo bem, de carne você é, mas sua estrutura é a fé. Coração valente, você não pode parar. Por três dias, Jesus parou de respirar, pra fazer você ressuscitar. Tudo bem, de carne você é, mas sua estrutura é a fé. Coração valente, você não pode parar. Olá, paz do Senhor a todos. Sou a cantora Jamile Medeiros. Nasci em Breves, tenho 17 anos. E minha mãe conta que desde muito pequena eu já louvava o Senhor. Os pastores me chamavam e eu cantava num banquinho, né? Eu subia no banquinho ali para cantar. E eu não entendia tudo aquilo, mas hoje com 17 anos de idade eu posso entender que são só as promessas do Senhor se cumprindo na minha vida. Eu vim de uma família de músicos, de pastores, e eu me orgulho muito naquilo que eu faço. E cada dia mais eu pretendo buscar mais do Senhor. E eu me congrego na congregação Nova Galileia, e atualmente estou na Assembleia de Deus, e eu fico muito feliz, né, por ter essa oportunidade de participar do Canta Marajó. Nunca imaginei, mas são só as promessas de Deus cumprindo na minha vida. E vamos louvar, louvem junto comigo, a paz do Senhor a todos. Pode o inferno se levantar contra a tua vida, meu irmão, mas o Deus que você serve tem poder pra te livrar. Ele não te abandona nessa hora, ele sonda o teu coração, conhece o teu problema, ele é a solução pra tua vida. Tua vida, o crente que ora tem a vitória em suas mãos. O inimigo se levanta, mas não resiste à oração. Deus ordena aos seus anjos que batalhem por você. Muralhas caem por terra, Jesus Cristo tem poder. Muito mais que vencedor.
Olá, paz do Senhor a todos. Eu sou a cantora Michele. Estou aqui para contar um pouco da minha história. Nasci em Belém. Quando eu nasci com um problema na minha garganta. Uma enfermidade chamada laringongulares. Essa enfermidade, ela me possibilitava de falar. Minha mãe não era crente, mas eu tenho uma avó que é crente. Um dia ela falou para minha mãe, minha filha, dentro do hospital, e disse, minha filha, faz um voto com Deus. Ele pode curar a tua filha. O nosso Deus é um Deus que não deixa cicatriz, não deixa sinal. E a minha mãe conta que ela entrou dentro do banheiro e falou com Deus. Disse, Deus, se tu existes realmente, cura minha filha. E se tu curar ela, eu farei a tua obra, te aceitarei. E sei que o meu esposo também te aceitará. E uma semana Deus me deu a voz. E por isso eu louvo ao Senhor de todo o meu coração. Sou grata a Ele por tudo. E tudo que eu tenho, tudo que eu sou é para Ele. Eu louvo e engrandeço o nome dEle, porque Ele merece toda adoração. E a minha vida é louvar o Senhor Jesus, é fazer a obra dEle através da minha voz. E eu creio que através das canções, através de tudo que o Senhor tem feito na minha vida, muitas pessoas serão alcançadas. Sou casada, tenho 3 filhos. Meus filhos são tudo para mim, meu esposo, minha família, minha mãe, meu pai. Meus irmãos são tudo para mim. Muito obrigada e que Deus abençoe a todos. Mas Deus, dou graças a Deus.
Mas o Senhor disse a Moisés: vai a Faraó e dize-lhe: assim diz o Senhor, o Deus dos hebreus, deixa ir o meu povo para que me sirva. Pequeno Jonathan.
Nervosa também, mas expectativa.